Gabi, pra você fazer uma sessão de poses, primeiro de tudo pra nós. Minha amiga agora, atleta pró, o nosso Shape Wellness, padrão profissional da categoria, Gabi Tavares. Se você não conhece, já aproveita, as redes sociais estão aqui embaixo. Eu não podia deixar essa oportunidade passar de fazer um treino com essa maravilhosa... Ah, gente, a rainha do popô, né, gente? A falação do Mansão Contest foi o tamanho e a quantidade de fibra do glúteo da Gabi. Então eu tinha que aproveitar essa oportunidade para fazer e descobrir os segredos de um glúteo fibrado para a Gabi Tavares. Então, eu já tô com essa maravilhosa de biquíni aqui, biquíni de competição, linda, padrão wellness. Meu biquíni, né, gente, é maravilhosa. Falta meu, ter o mesmo shape para completar o biquíni, é só um detalhe pequeno. Então, eu vou pedir, Gabi, para você fazer uma sessão de poses, primeiro de tudo para nós, para mostrar pro pessoal como que é uma sessão de poses wellness, como que é a wellness posa e tudo mais. Fala pra galera que eu já tô usando o uniforme. Uniforme é esse? KN Nutrition, nossos novos patrocinadores. Logo conto um pouco mais detalhes sobre essa parceria, mas já garanto pra vocês, vai ter vídeo nosso, meu, Jardel, na KN Nutrition, nossa mais nova patrocinadora. Fazer uma série então de 3, de 10 a 12 só para aquecer, né? Ô Gabi, a tua divisão agora é quanto tá mais ainda começar. Deixa ela fazer, não conversa na hora do treino. Não conversa na hora do treino, não conversa na hora do treino. Na verdade, isso a gente vai. Não conversa na hora do treino. Eu faço 4, 5, 9, 10, todos esses. Eu não faço. Eu não faço mais isso, porque eu não posso. Tá. E olha, não fica falando na hora do exercício. Agora é o único momento que eu posso perguntar, porque é o momento do aquecimento, não, entendeu? Não fica fazendo isso. Eu não sei de onde você pegou essa. E a Gabi? A Gabi tá tão fissurada em não mostrar as costas que ela colocou o cabelo na barra, cara. Não, aqui você pode mostrar, é só no campeonato que não. Mais abertinho, abertinho. Aí.
pesado. Agora pode mostrar isso. Olha isso, gente. Olha as fibras. Gabi, mas ainda tá bem seca da confecção, né? De seca, tá, né? Tá, tá bem seca. E aí, pode começar? Já aqueceu, né? Vamos. Então, por quê? 25 quilos, tá bom? Aí você pegar. Ó, aqui tem 25. 2 de 10. Aí. Então agora a gente vai fazer o outro insight. Assim. A ajuda for ali, não sei se uma já vai estar aqui para ajudar. Isso, a tá. Então, vai. Gabi, é rapidão, deixa eu só te fazer o calamar, que só pode te machucar, tá bom? Fala um pouco pra frente. Sim. Então agora a gente vai fazer aquele barulho embaixo. Só. Um, dois, só. Fechou, entendeu, Cris? Olha que doido, sobe o último máximo, né, Gabi, ali em cima. Chega e dobra aqui em cima, né? E, não, dá pra ver que é só o músculo aqui, assim, ó. Chega e fica quadradinho, assim, ó, porque a gordura não existe mais, tá entendendo? Então, quando você vê um glúteo que é realmente só músculo, ele fica com esse formato, assim, ó, bem alto aqui em cima, entra no corpo na lateral. E embaixo também, isso é a forma da musculatura do glúteo, né? Verdadeira. Esse formato redondo aí é bem preenchido com gordura, na verdade, né? Tá babando aí, Pedro? Admiração, né? Sem palavras. Ó, fiz 20. Baixo, passo. Uma já vai começando, você acha? Pode ir? Uhum. Eu já vou pra cá. Se ela precisar. Pode ir? Em cima. A
última, que vem aqui. Agora a gente descansa. Pode acelerar. Deixa contraído, tanto na descida quanto na subida. Muito contraído. Quando não aguentar mais, pare em cima. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Ó, oh, já começou queimando, hein? Nossa Senhora! Agora a gente descansa. Faz o pé, até se eu não vou te falhar. Vamos ver se eu não estiver aguentando mais. Eu fiz 20. A Gabi conseguiu fazer 30. Isso, calcanhar. Isso. Muito contraído. Nossa, Gabi, louco que primeiro exercício, não é? Já senti pegar. Nossa, bem a porção de baixo aqui todo mundo, sabe? Dá pra ver o nível de condicionamento da Gabi, assim, bem melhor. Pelo menos do que o meu. Porque ela conseguiu ficar numa média de 30 repetições e eu consegui ficar numa média só de 20. Fiz 30 ali. Mas isso, gente, é de acordo com cada um. Não precisa ser realmente ser necessário a mesma repetição do outro, mas é você chegar na sua falha. Sim. Você vê que se tipo, não tá dando mais, tá bom. Se o músculo não sabe contar, né? Então ele vê mesmo pela falha. Vamos aumentar mais um pouquinho? Vamos. Começando a pesar. Começando a pesar. Galera, primeiro exercício. Já dá pra ver que o glúteo vai gritar no final desse treino, hein? Dá pra ver que você já tá suando, né? Tô. O meu cabelo. Tá. Nossa, sem noção. Primeiro exercício já tô sentindo o glúteo fadigado. Imagina no final do treino. Mesmo condicionamento. Sendo um treino diferente do que você vem fazendo. Você está acostumado a fazer um treino bastante forçado, mas você achou... Só de mudar o estímulo já é muito diferente, sabe? Porque são exercícios que eu costumo fazer, mas não entre sete. Então, a Gabi ficar com uma média de 30 repetições, eu não consigo de forma alguma chegar nessa média. É mais ou menos 20 repetições, eu já fico bem fadigado, vocês estão vendo. Então, ó, chegar naquele nível ali não é fácil. Tá sentindo também? Esse aqui, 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 qual que é a média, Gabi? Fiz 18. Tá. Parei o último bastante. Tá. Tá pesadinho, mas vai. Coloquei assim, tudo junto.
Parênteses. É segundo. Parênteses. Foi meio pra humilhar, assim, sabe? Nossa, meio que não tenha sido, humilhou. É. Melhor, né? 40 aqui também. 40 pra manter. Deu só 30 ali. Ó. Só pra manter, viu? Posterior sempre contraído, né? Glúteo também.